DJ Newton, o DJ da Rota 116. Olha ele por aqui, Miguel. Com certeza aí, lançando mais uma. Esse é pro do Corujinha, né, Miguel? Corujinha Vlogs. Vamos Ford Cargo. Com certeza aí, realizou seu sonho, né? Comprou seu próprio caminhão. Depois de muitas batalhas ali, né, Miguel? O sonho foi realizado, né? Aos 21 anos, botando pressão. Com certeza ali, o canal no YouTube, né, Miguel? Registrando tudo.